Foram publicadas agora há pouco as novas regras anunciadas ontem para a concessão do abono salarial, seguro desemprego, pensão por morte, auxílio doença e seguro defeso. Ao vivo do Ministério da Fazenda, o repórter Paulo La tem mais informações. Boa noite, Paulo. Boa noite, Aline. É isso mesmo. As duas medidas provisórias com as mudanças nesses cinco benefícios sociais foram assinadas pela presidenta Dilma Rousseff no decorrer dessa terça-feira e publicadas por volta das sete e meia da noite em edição extra no Diário Oficial da União. Quando as medidas provisórias são publicadas no diário oficial da União, elas já passam a valer como lei no período de quatro meses, no qual elas precisam ser aprovadas pelo Congresso Nacional, se não perdem a validade. Ou seja, essas novas regras já estão valendo. Mas os técnicos do Ministério da Fazenda, Trabalho e Previdência Social detalharam aqui no Ministério da Fazenda que essas novas regras em relação a esses cinco benefícios sociais, elas vão ter que cumprir um prazo para serem colocadas em prática. Isso porque o governo federal vai ter que adaptar os seus sistemas de pagamentos em relação a esses cinco benefícios sociais. Eu vou dar três exemplos. O novo abono salarial vai ser pago ao trabalhador a partir de agosto de 2015. Já o novo seguro desemprego vai ser pago ao trabalhador a partir de 60 dias, daqui a 60 dias. E o novo seguro defeso para o pescador artesanal. Vai ser pago daqui a 90 dias. Uma outra mudança diz respeito no caso de um companheiro ou companheira que foi condenado pela justiça por conta do crime doloso do homicídio doloso naquele em que ele teve intenção de matar a partir dessas novas alterações no caso da pensão por morte. Esse companheiro ou companheira condenados pela justiça pelo homicídio doloso não vão receber mais a pensão por morte. Isso ocorria até até hoje, até a publicação dessas novas alterações no Diário Oficial da União. Acompanhe agora como ficam as mudanças em relação ao Auxílio, ao auxílio é, Saúde e em relação à pensão por morte. Dos cinco benefícios trabalhistas que passam a ter novas regras, dois deles são o auxílio doença e a pensão por morte. Para quem já recebe a pensão por morte, o benefício funciona assim. O viúvo ou a viúva e os filhos têm direito à pensão no valor integral. E o benefício é vitalício ou seja, para toda a vida. Com as mudanças, a pensão por morte vai ficar assim. O viúvo ou a viúva tem direito à pensão, mas só depois de dois anos de casamento ou união estável. O valor passa a ser de 50% do que era recolhido à previdência social, mais 10% por cada filho do casal. E o benefício só é para toda a vida, para o viúvo ou viúva que tem 44 anos ou mais. Quem tem até 43 anos, o benefício vai ser pago por períodos, que variam de 3 a 15 anos. As alterações não se aplicam a quem já recebe. É fundamental esclarecer isso. Não se aplica a quem já recebe. Isso vale para todos os programas. Quem já recebe, recebe. Quem se aposentou e quem recebeu a pensão por morte já está recebendo o benefício. A lei não retroage para prejudicar. É daqui para frente. As mudanças são para frente. Em 2006, a pensão por morte custou 39 bilhões de reais à Previdência Social. No ano passado, os gastos com o benefício saltaram para 86 bilhões e meio de reais, o que representou 3,2% dos bens e riquezas produzidas pelo país. Esse valor é maior do que o Chile gasta com o mesmo benefício, que é de 2,8% do PIB. Adequar os gastos do Brasil aos padrões internacionais foi um dos motivos que levou o governo a propor novas regras para a concessão de benefícios sociais. O outro motivo é garantir que a Previdência Social seja sustentável no futuro. Mas a minha estimativa preliminar é que todas as medidas em conjunto gerem uma redução de despesa de cerca de 18 bilhões de reais por ano a preços de 2015. Ou seja, uma economia de gasto primário de cerca de 0,3% do PIB estimado para o próximo ano. As regras para a concessão do auxílio doença também vão mudar. Hoje o empregador paga 15 dias do salário do empregado afastado e o INSS fica responsável pelo restante do tempo. Com a alteração, o empregador vai pagar os 30 primeiros dias de afastamento do funcionário. E o INSS o restante do valor. Mas esse pagamento, que hoje é de 70% do valor do salário, também vai ter um limite. Vai passar a ser a média dos últimos 12 meses de salário recebido. O FAT e a Previdência é um patrimônio de todos. Se nós não tivermos sustentabilidade na Previdência, as futuras gerações vão pagar um preço muito caro. Porque a população está envelhecendo, nós estamos terminando a era do ouro, da. da, da... Previdenciária, que é o bônus demográfico, e nós precisamos olhar para as próximas décadas, para os nossos filhos, eu, no meu caso, para as minhas netas, nós precisamos olhar de forma sustentável.